First Officer George Halley, First Officer Kevin Hull, First Officer Kurt Bjorn. My name is Cindy Harris. Passport para Narita, Tokyo. Fala aí, pessoal, ó. Sejam todos bem-vindos a Nagoya. Daqui que vai começar nossa viagem aqui no Japão. Ainda tem mais uma mini viagem aí pra Shiga, que vai ser nossa base. Nosso pai já tá esperando aqui. Vamos lá. Foram exatamente 24 horas exatas de voo, fora as conexões. E é isso aí. Aqui, ó, já tem até as máquinas. Ó, mostrar aqui pro pessoal. Coca-Cola, Sprite, Fanta Uva e outras coisas que são próprias daqui. Bora pegar as malas e partiu Shiga.